A receita de hoje é um bolo amanteigado Bonina. Veja que simples é a confecção. Bata o açúcar refinado com a manteiga até obter um creme leve. Sem parar de bater, junte os ovos um a um. São 4 ovos, hein? Não esqueça. Continue batendo com a farinha de trigo Bonina, a essência de baunilha e desligue a batedeira. Mexa manualmente quando você colocar o fermento. Bem devagar. Unte uma forma e enfarinhe. Despeje essa massa, leve a assar em torno de 40 minutos a fogo bem baixo. Finalize polvilhando açúcar de confeiteiro. Sirva em seguida. Viu que fácil? Vou te esperar na nossa próxima receita.